Bom dia, Dorival. Bom dia a todos os amigos da Nova Era. Uma boa semana para todos. Olha, Tagão, essa feira de serviço do Paraná Cidadão em São João do Ivaí é uma oportunidade ali para as pessoas do município, acho que até pessoas da região também podem participar, e o convite é feito nesse momento, né? Sem dúvida, Dorival. É um grande programa feito pelo governo do estado, governo Beto Richa, através da Secretaria de Justiça, Trabalho e Direitos Humanos, onde é possibilitado à população o acesso a diversos serviços públicos no mesmo local e de forma totalmente gratuita. Nesta semana nós estaremos em São João do Ivaí, como você colocou, e evidentemente que qualquer cidadão que venha de algum outro município, esteja por ali e queira utilizar do serviço, pode e deve fazê-lo, porque a estrutura estará lá para atender a população em geral. A gente já tem a experiência de outros municípios aqui na região que realizaram, foi um sucesso, e é toda realmente uma estrutura que vem para São João do Ivaí para atender a comunidade no ato ali, na hora a pessoa já resolve os problemas. Isso é importante, né? Com toda certeza. Veja, além do programa tradicional, do programa Paraná Cidadão, nas últimas edições nós implementamos o programa Criança e Adolescente Protegido, que é um programa que tem por objetivo a emissão de carteira de identidade para as crianças, de tal forma a retirá-las do processo de vulnerabilidade. Então, este é um evento especial que já acontece na quarta-feira, onde apenas as estruturas de carteira de identidade estarão funcionando. A partir de quinta-feira, toda a estrutura de serviços. Nós temos lá Detran, Copel, Sanepar, emissão de documentos, carteira de identidade, e orientação sobre segunda via de carteira de motorista, saúde, educação, as estruturas da família, atendimento médico, o Celepar. É uma verdadeira junção de atividades do governo do estado num mesmo local, para atender a população de forma integral e de forma totalmente gratuita. É evidente, Berimbau, é importante destacar que quando a gente fala de emissão de documentos, nós temos alguma limitação. Nós não conseguimos atender 1.000 pessoas por dia, até porque nem existe essa demanda, mas se chegassem lá 1.000 pessoas no primeiro dia, não teria condição física, estrutural e humana para fazer atendimento. Então, existe um escalonamento por dia, existe uma quantidade de documentos por dia que estão realizadas. Quando nós começamos o evento, nós fazíamos cerca de 150 a 200 identidades por evento. Neste programa de São João do Ivaí, nossa estimativa é chegar nos 3 dias em pelo menos 900 identidades. Então nós estamos evoluindo e estamos medindo também a demanda, a procura pelos serviços, para que a gente possa atender cada vez melhor a população. Essas 900 mil identidades divididas nos 3 dias de atendimento, né? Na quarta, na quinta e na sexta nós teremos condições. Mas se nós levarmos em consideração que em São João do Ivaí nós temos algo em torno de 12 mil habitantes, 13 mil habitantes, nós estamos falando de praticamente 10% da população. É o maior número de atendimentos que nós já conseguimos realizar, e nós temos a convicção de que essa quantidade de documentos será suficiente para atendimento de toda a demanda de São João do Ivaí, daqueles que estiverem por ali. Depois de um feriado prolongado, Atagão, como é que começa a semana aí, agenda bastante corrida? Bastante corrida, Berimbau. Eu estarei fazendo uma agenda em Curitiba hoje e amanhã, estamos aqui na secretaria. Na quarta-feira cedo, eu me desloco à região de Cascavel e venho fazendo um roteiro de visitas em vários municípios na quarta-feira. Na quinta-feira, nós estaremos cumprindo a agenda aí na região, São João do Ivaí, aí com o prefeito Hideki, nesta parceria do programa Paraná Cidadão, ele que vem solicitando esse evento há bastante tempo, atender a população de São João do Ivaí. E depois seguimos um roteiro em outros municípios do Vale. Estaremos passando em
em São Pedro de Ivaí, estaremos passando em Marumbi, estaremos passando em Caloré, estaremos fazendo aí um roteiro de visita naqueles municípios que nós não visitamos na agenda anterior. Você lembra, nós passamos inclusive aí em Borrazópolis, anunciamos a liberação de recursos juntamente com o vereador Di, com o prefeito Didi, lá na Câmara de Vereadores, você acompanhou recursos esses que serão utilizados aí na ampliação de estrutura do nosso pronto-socorro e do nosso posto de saúde, para que se possa fazer uma clínica de fisioterapia. E os municípios que nós não pudemos visitar naquela oportunidade, nós estaremos visitando nesta quinta e sexta-feira, voltando sexta-feira no final do dia para Curitiba, e no domingo deslocando de novo lá a região de Quarto Centenário, onde a gente vai participar do aniversário do município e da festa lá do frango invertebrado. Aliás, Berimbau, nosso prefeito de Quarto Centenário, prefeito Reinaldo, na semana passada fez aqui uma apresentação do prato típico do município, o frango invertebrado, que na verdade é o frango desossado, e ofereceu aqui para o governador, para os secretários de Estado, para um grupo de pessoas aqui em Curitiba, e o prato foi muito elogiado. É um frango temperado, recheado, sem osso, o único ossinho que fica é o ossinho da vinha, e todo mundo que experimentou gostou muito, e nós estaremos lá prestigiando o prefeito, prestigiando a população e anunciando também as conquistas para aquele município. Prefeito Indor Tagão, obrigado pela sua participação aqui. Se tiver mais algum recado, fica à disposição. Eu que agradeço, Berimbau. Um grande abraço. Estamos sempre às ordens. Boa tarde a todos. E hoje vamos fazer um convite todo especial, porque amanhã começa o Paraná Cidadão, serviços do governo mais perto de você, em parceria com a Prefeitura de São João do Ivaí, vários serviços gratuitos à população, amanhã na Praça da Bíblia, na quadra da Praça da Bíblia. Então vai acontecer no primeiro dia, em especial para as crianças e adolescentes, mas também vamos ter a feira durante a quinta e a sexta-feira. Primeiro vou conversar então aqui no estúdio com o prefeito Ridei, com a vice Carla, fazer esse convite à população. Prefeito, então, a partir de amanhã começa essa feira, a população já no primeiro horário da manhã já vai poder acessar juntamente, lembrando que o primeiro dia está focado, não que o restante da comunidade não possa participar, mas leve seu filho, né, a criança ou adolescente, para essa participação. Primeiramente, boa tarde. Boa tarde a todos. É uma satisfação, né, ter esse programa em nosso município. Faz muito tempo que houve essa feira de serviços aqui no nosso município, e agora o governo do Estado, né, vem nos presentear através da Secretaria do Estado da Justiça, do Trabalho e Direitos Humanos, né, onde o secretário Artagão Júnior está trazendo toda a equipe do Estado para fazer diversos serviços, documentação, tarifa social de água e luz, que é muito importante, pessoal que tem direito, Bolsa Família, procurar que vai ter desconto, né, e todos também, o nosso pessoal também, da educação, da assistência social, da saúde, né, do trânsito, segurança, vai estar todo mundo envolvido em caráter em favor da sociedade. Então é importante, com a primeira vez que vai acontecer aqui, um dia só para crianças. Isso é um projeto piloto que está acontecendo em São João do Ivaí. Então, além dos dois dias normais, ele vai ter esse dia só para crianças na quarta-feira, no dia 26. Mas convidar toda a população, aqueles que precisam fazer um documento, carteira de trabalho, identidade, né, sem custo nenhum a identidade, é bom ressaltar aqueles que não têm, para vir fazer a documentação, que não vai ter custo nenhum, e é muito importante que a população participe. Para orientar a população, a carteira de identidade para crianças e adolescentes, portanto, documentos necessários, certidão original de nascimento ou cópia autenticada, não é necessário levar foto, viu? A criança e o adolescente deverá estar acompanhado da mãe, pai ou tutor legal. Carla, na questão de saúde, vários serviços serão oferecidos lá. Sim, vários serviços, a parte de odontologia vai estar presente, os enfermeiros, então serão dadas várias orientações, inclusive, Erington, que é muito importante ressaltar, o cartão SUS,
Muitas pessoas chegam para consultar, chegam no hospital e ainda não tem o seu cartão SUS. Ou tem aquele cartão antigo, primeiro que saiu por volta de 2008, 2009, precisa refazer. Então, leva o RG, CPF, certidão de nascimento da criança, comprovante de residência. Vamos atualizar os cadastros na hora e fazer o cartão SUS na hora também. Carla, na dúvida de quem está em casa pensa, mas esse serviço, não estou compreendendo. Vale a pena descer na praça e visitar todos os estantes dessa feira? Vale a pena porque a gente consegue, em um único local, resolver vários probleminhas que a gente tem na vida, né? No dia a dia. É uma carteira de identidade que já tem que ser renovada, que está antiga, é o cartão SUS que você não fez, é uma orientação jurídica, é um problema aí com educação, trânsito, né? Defesa do consumidor. Então, assim, é o momento da gente tirar dúvidas e aproveitar que o serviço veio até a gente, né? É um momento único, como o Hideki já falou, de termos o serviço no município e mais gratificante ainda, que São João foi escolhido para sediar, né? Este evento, onde Lunardelli e Godoy também estarão participando e São João vai sediar aí com um movimento grande de pessoas e a gente espera atingir toda a população. Todo mundo que tem algum problema, alguma pendência, alguma dúvida, vem procurar que vai ser bem legal o serviço prestado. Então começa a partir de amanhã, lembrando, dia 26, amanhã, quarta-feira, carteira de identidade para crianças e adolescentes, toda a comunidade está convidada. No dia 27, quinta-feira, também tem feira. E no dia 28, a feira continua das 9 às 17 horas. Todos os dias, das 9 às 17 horas. Lembrando que para ir até lá a quadra, para acessar o serviço, é importante levar os documentos pessoais. RG, CPF, carteira de trabalho, certidão de nascimento, certidão de casamento e comprovante de residência para que não tenha erro no acesso aos serviços, tá bom? Então tá aí o convite para amanhã, aproveitando aqui essa entrevista hoje, o prefeito Hideki retornou na sexta-feira da semana passada de Brasília, onde passou uma semana em viagem por vários ministérios, gabinetes de deputados, lá em Brasília, e traz uma novidade importante. Prefeito, essa viagem a Brasília é a segunda grande viagem que faz esse ano, mas trazendo na mala, aí, vamos dizer assim, muitas novidades para a comunidade. Com certeza, nós ficamos fazendo o dever de casa, né, em Brasília, percorrendo os ministérios, atrás de convênios que estão atrasados, cobrando os convênios, né, atrás dos deputados, quando a gente foi em fevereiro, que nos presenteou com algumas emendas, então foi o tempo da gente entregar os projetos cadastrados, né, entregamos vários projetos, tem muitas novidades, o projeto aí para o pessoal da terceira idade, o nosso centro de convivência do pessoal da terceira idade foi aprovado. Então, uma notícia muito importante, uma obra de R$300 mil, né, numa ótima localização no centro da cidade, que vai beneficiar toda a população, não só a terceira idade, mas também todo o centro de convivência, toda a assistência social, né, e especialmente aí o pessoal da terceira idade. Percorremos também Ministério da Agricultura, onde a gente tem feito alguns pedidos, tem a previsão de chegada de maquinários até o final do ano, né? A saúde, onde alguns convênios estão atrasados para a abertura do CAPS, né? Outros convênios, pleiteando também o raio-x novo. Estivemos em audiência com a chefe de gabinete do ministro Ricardo Barros, né? Então, assim, em todos os setores nós estamos fazendo o dever de casa. Por quê? Porque não é só pedir, não é só o vereador, o prefeito ir lá e pedir. Talvez ele receba a emenda e, se não tiver um bom projeto, essa emenda não vai para frente. Nós temos um exemplo de uma emenda lá de trás, né, que em 2014 foi perdido por causa de certidão. Então, assim, o prefeito tem todo um trabalho, a equipe de engenharia vai lá e projeta e depois acaba perdendo por uma certidão. Então, por isso que é importante. Cada obra do município não depende só do prefeito, só dos vereadores, só da vice ou da equipe. E sim, da prefeitura inteira, da comunidade, se unindo, né, trabalhando. Principalmente toda a equipe da prefeitura se unindo para que todo esteja em harmonia, para que aconteça a efetivação da obra. Nós temos vários, fui cobrar também algumas obras paradas, que o recurso está pendente, né, para que sejam tocadas, para que a população não
não tenha prejuízo. Então, assim, todo o andamento acho que foi muito viável. A gente tem essa aprovação aí, mas temos vários outros programas, outros projetos que estão em tempo. Nós fizemos alguns cadastros voluntários, né? Que, assim, depende do governo a aprovação ou não. Então, nós estivemos percorrendo de novamente os deputados para aprovação dessas, desses cadastros que a gente fez voluntário. Nós tivemos também a indicação de algumas emendas para a saúde, para a compra, que vai projetar aí no futuro próximo aí uma compra maior de medicamento para atender toda a população, exames também. Eu acho que isso vai ser muito benéfico aí para a nossa cidade. Então está aí um resumo sobre a viagem. Conversei com o prefeito Fábio Hideck, com a vice Carla, trazendo o recado sobre Brasília, trazendo o convite para amanhã, a Feira Paraná Cidadão, que acontece de 26, amanhã, quarta-feira, até sexta-feira, dia 28, das 9 às 17 horas. E a Carla aqui lembrando que dia 27 é a abertura oficial, a partir das 11 horas da manhã, lá na praça, tá bom? Lá na praça, na quadra, vai ter abertura oficial com a presença de autoridades do Estado, então é importante que todos acompanhem e venham participar da Feira Paraná Cidadão. Com informações da Prefeitura, Eriton Paulista.